Fala pessoal, beleza? No vídeo de hoje, estarei trazendo a parte 2 do vídeo de caminhões que não emplacaram em vendas aqui no Brasil. Isso não quer dizer que os modelos aqui nessa lista sejam ruins, problemáticos ou algo do tipo, mas que apenas não tiveram números de vendas de forma expressiva. Então vamos começar com o Mercedes-Benz 1721S/32, que até falei no vídeo da linha FPN. Esse cavalo mecânico chegou em março de 1994 e tinha como principal objetivo trabalhar com cargas leves, transportando geralmente eletrodomésticos, colchões, embalagens e até cegões de um eixo. O modelo era ideal tracionando carretas de um ou de dois eixos no máximo, e sua capacidade máxima era para até 36 toneladas brutas. Contudo, esse modelo da linha FPN não engrenou nas vendas. Possui estrutura de cabine relativamente simples. O motor do 1721S era um OM366LA com 210 cavalos de potência, enquanto a caixa era uma ZF-S690 de 12 marchas à frente. Seguindo agora, temos dois modelos da Ford, o Cargo C2932 e o C2632. Esses eram dois modelos destinados a operações ligadas à construção civil, como betoneira e caçamba, utilizando um entre-eixo de 4.800 mm. A mecânica era composta pelo motor Cummins ISC com 320 cavalos e caixa Eaton RT8908LL de 10 marchas. Porém, ambos não tiveram grande sucesso de vendas. Eles ficaram apenas cerca de 3 anos no mercado, de 2006 até o mês de março de 2008. Já o Cargo 5032 fez mais sucesso que ambos, bem como o sucessor Cargo 6332, que chegou em 2008 e teve grande número de vendas. E nosso próximo modelo é o Volvo NH12-340. Essa era a versão mais simples do NH, ideal para trabalhar com carretas baú, sider, frigorífica e outras carretas com dois ou três eixos. É um modelo até raro, ele vinha com os itens mais básicos possíveis da fábrica. Inclusive, saiu na versão cabininha para operação portuária. O motor utilizado era um Volvo da série D, com 340 cavalos de potência e caixa de marchas ZT1816 com 16 marchas. O NH340 saiu apenas na versão 4x2, mas não fez grande sucesso. Sucesso esse que ficou com a versão mais potente, o NH380. Agora vamos com o Scania R510. Que ficou apenas 2 anos no nosso mercado, de 2018 até 2019, quando a linha PGR lançada em 2007 teve sua produção encerrada. O R510 contava com um motor de 13 litros com 510 cavalos de potência e caixa GRS 905 com 12 marchas e duas superlentas. O modelo poderia vir na versão 6x2 ou 6x4 e foi junto ao R450 as últimas novidades da linha PGR. O R510 não teve grandes números de vendas, tanto por ter ficado apenas 2 anos no mercado, como pela preferência do R450. Prosseguindo, temos a linha SK da Mercedes-Benz, em que a marca trouxe eles da Espanha para serem comercializados aqui. Foram dois modelos, o SK2038 e o SK2638. Ambos tinham um motor V8 com 380 cavalos e caixa ZF16S com 16 marchas. O 2038 era a versão 4x2 do modelo e o 2638 a versão 6x4, destinada a aplicações fora de estrada, sendo adquirido na época por algumas usinas de cana-de-açúcar. O caso desses modelos é diferente dos demais da lista, por se tratar de um veículo importado. Foram cerca de 200 deles comercializados, mas o mercado não se agradou tanto do seu motor V8, que posteriormente, muitos deles foram trocados pelo OM447LA do LS1935. Na época que chegaram, ao fim dos anos 90, como tinham cabine frontal, o mercado estava começando a pegar o gosto por esse tipo de cabine, e o motor V8 utilizado por eles tinha um custo elevado de manutenção, ainda mais se tratando de um modelo importado. Chevrolet A12000. Esse modelo foi lançado pela Chevrolet em 1985, seguindo o embalo do programa Pro Álcool, ou seja, o A12000 era movido a álcool e seu desempenho não agradou os compradores.
Em geral, no muito ele fazia 0,5 km/litro. Em 1989, após baixíssimas vendas, a Chevrolet anuncia a retirada do modelo da sua linha de produção. Matra M22. Esse modelo esteve em produção somente em 1990, pela afinada Matra. A princípio, a marca desejava uma produção de 120 unidades por mês, mas não atingiu nem 10% dessa meta estimada. O M22 tinha cabine em fibra, fabricada pela Frontal, e sua mecânica, pelo que fui informado, salvo engano, contava com motor Perkins inicialmente e depois ganhou o motor MWM, ambos com 186 cavalos, e caixa de marchas da marca Clark. Se trata de um veículo bastante raro, inclusive. Seguindo, temos o Mercedes-Benz FPN 2418, que foi o primeiro e único modelo 6x4 da primeira linha FPN lançada pela Mercedes-Benz. Mas isso era opcional, já que o 2418 poderia vir 6x2 também. Ele contava com o motor OM 366A, de 184 cavalos de potência e 60 kgfm de torque. Sua caixa de marchas era uma série G, com 5 marchas. Suas vendas não emplacaram tanto, já que na época, início dos anos 90, a preferência era pelos modelos da linha HPN, que eram os bicudos da marca, apesar de ambos terem a mesma mecânica. Então é isso, pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva para acompanhar um pouco mais da história do nosso transporte. E não esqueça de seguir a nossa página no Instagram também, @canalrodoviariobrasil. Valeu a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.